No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre os perigos de usar talco em bebês. Olá, mamães e papais! O vídeo de hoje foi sugestão de uma mamãe que acompanha o canal Macetes de Mãe. Eu vou pegar aqui o meu computador, vou ler o comentário dela, para vocês entenderem direitinho qual que é a dúvida, né? E por que que também eu decidi fazer esse vídeo. Ó, gente, quem me escreveu foi a Thalita Girardi e ela falou o seguinte: amo seus vídeos e uma sugestão de tema é falar dos riscos do talco em pó. Eu estava usando sem saber que pode prejudicar a saúde do bebê e o meu pediatra sugeriu usar a pasta d'água, que é mais saudável. E aí, depois, né, do comentário dela, várias outras mamães também curtiram esse comentário e aí eu consegui entender, né, claramente que é um conteúdo que vocês realmente têm interesse em saber mais e vim trazer o vídeo de hoje. Inclusive, fica aqui o meu pedido, tá? Quem quiser que eu produza um conteúdo específico aqui pro canal, deixa a sugestão aqui nos comentários. E aí as outras mamães que estão vendo os comentários, já deixem um like lá naquele vídeo que elas também querem ver, porque aí a chance de eu conseguir produzir, né? Porque tem mais pessoas que querem saber o conteúdo, é maior. Então bora lá comentar o que vocês querem de vídeo, bora lá deixar like no comentário que vocês querem vídeo, e aí eu vou produzir para atender vocês, é claro. E antes da gente entrar no conteúdo do vídeo de hoje, um pedido bem importante, especial para vocês. Se você gosta do conteúdo do Macetes de Mãe, já começa esse vídeo deixando like, tá bom? Por quê? Porque toda vez que você interage com um vídeo meu, seja clicando no curtir, seja comentando, seja compartilhando, o YouTube entende que esse é um conteúdo relevante, ele mostra para mais pessoas e assim o conteúdo do Macetes de Mãe chega a mais lares e pode ajudar mais famílias. E claro que se não é inscrita, fica aí a dica, né, a sugestão de que você se inscreva e também clique no alerta de novos vídeos para você sempre ser avisada quando um vídeo novo for ao ar. Primeira coisa, para que afinal as pessoas usam talco em bebês? Bom, se usa talco em bebês por alguns motivos. Muitos papais e mamães usam para deixar o bebê cheirosinho. Ai, quero deixar aquele cheirinho gostoso de bebê limpinho que acabou de sair do banho, né? Passa um talquinho. E tem outros que utilizam ou para evitar ou para tratar brotoeja, ou até para evitar e tratar assadura. Então, para esses motivos que o talco costuma ser utilizado. E onde que se costuma aplicar, né, o talco nos bebês? Bom, depende do uso. Então, por exemplo, se for para tratar a brotoeja, normalmente se aplica nas dobrinhas, no pescocinho, aqui atrás do joelho, que é o local onde sua mais, né? Onde fica um acúmulo de umidade e acaba surgindo a brotoeja. Então, se aplica ali para deixar a área mais seca. E no caso das fraldas, a aplicação acontece na região íntima do bebê, né? No bumbum ou na área genital da criança, justamente para também fazer uma camada de proteção. E quem, né, quer deixar um cheirinho gostoso, costuma colocar onde? No pescocinho do bebê. Ou seja, o perigo é ainda maior, porque está perto do nariz. Inclusive, uma pausa aqui neste vídeo para chamar vocês para assistirem a 3 vídeos bem interessantes que complementam o conteúdo do vídeo de hoje. Então, estou deixando o card desses 3 vídeos aqui. Num deles eu falo sobre brotoeja, o card está aqui na tela, só clicar e assistir. No outro eu falo como prevenir assaduras, também é só clicar e assistir. E num outro, num terceiro, eu falo como tratar assaduras. Então, Shirley, existe um risco de utilizar talco em bebê? E por que que existe esse risco? Existe, gente, existe risco sim de utilizar talco em bebês. E ele existe por quê? Porque a partícula do talco, ela é muito fininha e ela é facilmente aspirada pelo bebê. Ela fica acumulada, né, no pulmão do bebê e pode causar dificuldade respiratória na criança. Mas amido de milho ou maisena pode? É diferente? A resposta é sim. O amido de milho ou a maisena também é um pó, tá? Só que diferente do talco, ela é uma partícula bem maior. Então não é uma partícula que vai ficar solta no ar e pode facilmente entrar, né, nas vias respiratórias da criança. Ela é uma partícula mais pesada que assenta na pele e não fica solta no ar. Então, por isso, ela é mais segura. Mas, de qualquer forma, independente, né, de ser mais segura que o talco, independente desse fato, é importante que a aplicação do amido de milho seja muito cuidadosa.
E qual amido de milho deve ser aplicado? Bom, já sabemos que o talco não pode, que o amido de milho pode, mas como que eu vou aplicar adequadamente o amido de milho para que também não seja um problema, né? Primeiro, você coloca um pouquinho na mão e aí você aplica localmente e discretamente, né? Sem aqueles movimentos bruscos, tá, vou jogar, porque daí vai pro ar mesmo, né? Pega um pouquinho, coloca discretamente, né? Ou aplica misturado com água, no caso de brotoeja, para justamente evitar que a criança inale. E aí, uma outra dúvida que surge é o seguinte: ah, tá bom, tá aí falando de amido de milho para utilizar no lugar do talco, mas será que o amido de milho funciona mesmo? Gente, eu fiz um vídeo só sobre isso, tá? Explicando o funcionamento do amido de milho, como funciona, por que funciona, e tô deixando aqui o card para vocês clicarem e assistirem, tá bom? Então não percam que vale a pena. Bom, espero que tenham gostado do vídeo de hoje, mais um vídeo feito com muito carinho para vocês, trazendo aqui um conteúdo relevante, tentando, né, tirar as dúvidas que vocês têm sobre o assunto. Sempre que vocês deixam um comentário, eu tento produzir um conteúdo para vocês e espero então que tenham gostado. E se gostou, né, gente, não custa nada deixar um like aqui, compartilhar, comentar, se inscrever no canal se não for inscrito ainda e, claro, clicar no alerta de novos vídeos. Um grande beijo e até a próxima.